Olá, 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 senhores, senhoras e senhoritas! Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas a mais uma questão comentada de legislação tributária sobre o CTN, Código Tributário Nacional. Aqui é o professor Luiz Miranda, que você sabe que tem o compromisso de trazer todos os dias no canal pelo menos uma questão de concurso comentada em vídeo para ajudar na sua preparação, amigos e amigas. Continuando com aquela nossa minissérie de questões do artigo 144 do CTN, vamos a uma questão da banca FCC, Tribunal de Contas do Estado de Goiás, cargo na lista de controle externo, ano 2014. Segundo o artigo 144 do CTN, o lançamento reporta-se a data de ocorrência do fato gerador e rege-se pela lei então vigente, ainda que posteriormente modificada ou revogada. A partir da interpretação desta regra, é correto afirmar que, portanto, amigos e amigas, questão do tipo positiva. O examinador quer saber a resposta correta. Letra A. Este dispositivo não foi recepcionado pela Constituição de 88, que prevê a regra da irretroatividade da lei tributária. Bom, irretroatividade da lei tributária, ok, tá certo. Só que dizer que ele não foi recepcionado, por favor, né? Está em vigor desde a Constituição de 88. Foi recepcionado, sim. Letra A. Não pode ser o gabarito. Letra E diz que, assim como acontece com a lei penal, a lei que institui ou majora tributo é irretroativa, mas a lei que reduz ou revoga tributo poderá retroagir no momento do lançamento. Temos problemas aí, duplamente errada, né? Quando você fala que a lei penal não retroage, cuidado, né? Quem estudou direito penal sabe que a lei penal pode retroagir nos casos que beneficiam o réu, tá? Então, essa primeira parte já tá meio complicada. Mas o que nos interessa é a parte tributária. A lei que reduz ou revoga tributo não poderá retroagir ao momento do lançamento. Tá? Então, isso tá, não poderá retroagir no momento do lançamento. Está errado, está ferindo o princípio da irretroatividade da lei tributária. Letra D de dado, essa regra não tem eficácia prática, pois o lançamento ocorre no momento da prática do fato gerador. O ideal é que fosse assim, né? Fato gerador já faz lançamento, mas é impraticável, né? É difícil. É quase impossível que no mesmo momento do fato gerador você tenha um lançamento. O lançamento normalmente ocorre depois, né? Então, está forçando a amizade falar que o lançamento ocorre no momento da prática do fato gerador. Letra B de bola diz que a lei que disciplina o lançamento tributário retroage a data de ocorrência do fato gerador para que o crédito tributário possa ser constituído. Errado, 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 errado. O lançamento tributário já está lá, rege-se, aqui ó, reporta-se a data de ocorrência do fato gerador e rege-se pela lei então vigente. Então, você dizer que a lei que disciplina o tratamento tributário retroage a data de ocorrência do fato gerador, errado. Você tem que utilizar na data do fato gerador a lei então vigente, não tem que retroagir nada. De novo, mais uma pegadinha aqui. Aí a letra C, adorei a letra C, que fala de um princípio muito importante, o princípio da lei tributária, é chamado princípio da ultratividade à lei instituidora do tributo, que será a lei aplicável aos fatos geradores ocorridos em sua vigência. Gabarito letra C. Imagina o seguinte, agora em 2023, nós instituímos um novo tributo, né? Uma nova lei institui um novo tributo. E essa lei vai ser revogada em, sei lá, em 2029, daqui a 6 anos. No período entre 2023 e 2029, para os fatos geradores que não houve decadência, né? Lembra da decadência, são 5 anos. Para os fatos geradores que não houve decadência, aplica-se a lei do quê? De 2023. Mesmo que a lei de 2029 tenha revogado a lei de 2023, de novo, o lançamento, o reporte, a data de ocorrência do fato gerador e rege-se pela lei então vigente. Então, se o fato gerador acontecer em 2024, qual a lei que vai estar vigente em 2024? A lei de 2023. Então, o lançamento tem que respeitar a lei de 2023, ou seja, ela é ultrativa. Mesmo que tenha sido revogada, ela ainda tem validade. Olha que interessante. É aí porque chama-se ultrativa, porque ela tem eficácia mesmo depois de morta, né? Então, é uma lei, aí, vamos dizer assim, uma lei mediúnica. Estou brincando, tá, gente? Então, gabarito letra C de casa, espero que vocês tenham entendido. Se ficou qualquer dúvida, mande o seu comentário. Lembrando que meu nome é Luiz Miranda e meu compromisso é trazer todos os dias aqui no canal pelo menos uma questão de concurso comentada em vídeo para ajudar na sua preparação. Grande abraço, até o nosso próximo vídeo. Valeu, pessoal!